É incrível, gente, essa azeitona que a gente... Lembra que eu botei um vídeo na viagem? Que nós tiramos essa azeitona do pé? Ela é essa aqui, né? Pegamos aqui um copo de azeitona aqui. É muito igual àquela que a gente tirou do pé. Muito igual. Muito igual. Fantástico.